Salve, salve, Guilda! Sejam bem-vindos ao canal Marduk React. O vídeo que a gente vem assistir aqui hoje é do canal do Mugiwara. Revelação é o nome do vídeo. Lembrando que ele lançou também outro vídeo que eu ainda não trouxe, que é Luffy versus Zoro. Eu acho que é um vídeo fazendo zoeira, alguma parada assim, de alguma coisa entre os dois. Mas eu não fiz ainda, então se vocês quiserem que eu traga, comentem aí. Mas de qualquer forma, eu vou trazer depois ele, não sei em qual momento, mas eu vou trazer. Mas se vocês quiserem que eu traga mais rápido, comentem aí. Quem sabe amanhã mesmo eu já trago ele. Bora ver então, galera, esse daí agora revelação com a foto do Yamato aí na thumb dele. Vamos ver o que ele vai comentar. Será que o canal do Mugiwara ele começou a fazer algum comentário sobre os semanais de One Piece? Ou será que alguma coisa? Porque ele disse que tem um conteúdo lá que ele parou, né? Que acho que é a história de capa porque não tinha mais. Será que ele vai fazer alguma coisa diferente? Será que esse vídeo é diferente? Vamos ver como que vai ser. Espero que estejam gostando do react aqui do canal. Se estiverem gostando, não esqueça de deixar um like aí. Se inscrever no canal e ativar o sininho pra receber as notificações. Pra dar um apoio sem mais enrolação. Bora pro vídeo. Play. Opa. Acabou com a minha expectativa. Não, vai ser tipo um zoeira anime, eu acho. Putz, é o que ele mais queria na vida dele. Oda pensando sempre em todos os detalhes. Agora tô aliviado. Aitsu-sa, dokoka de mita yona. tá. こちら、アーロンの石を組む巨人たちなのか。アーロンの？なんちゃって、実はアーロン、私まだ食べたことないんですけど。ué. Ah, tá. Caralho, Zoro. Zoro encontrou uma pista. Não, juro pra vocês, mano. Se a forma de encontrar o One Piece não for como eu vou falar pra vocês agora, assim, ó. A Nami vai ter algum problema no barco, que ela não vai poder comandar a direção do barco. E vai ter uma tempestade no mar, eles vão ter que ir pra algum lado, onde quem vai ordenar vai ser o Zoro na força do momento. E o Zoro vai ser o cara que vai encontrar a última ilha, onde vai estar o One Piece. Nossa, e vai se perder na ilha e ele vai achar um baú assim. E ele vai achar assim do nada e levar o baú e falar: isso aqui não é One Piece. Tem que ser assim, mano. Se não for assim, nós fizemos One Piece. その後、僕は栗でこんなものを拾った。光月おでんの公開日誌。ええ、西か。僕のバイブルだ。 もう、ガープちゃん。カイドウとビッグマムの狙いはお前さんの孫、麦わらのルフィだよ。
Pelo tamanho dele e o peso deles não deveria ser muita diferença, né? Mas a gente aprontava a beça. Pois é. Smoker 大佐、なぜ麦わら一味がこのレインベースに現れると思うんですか？さあな、神田。うわあ！水が飲めるぞ、そっち！構えろ。Matar o Ace. Ah, cê... Caralho, muito bom, galera, muito bom. Não esperava que fosse um estilo zoeira anime, tá ligado? Que foi o que teve nesse vídeo aqui, mas muito legal de qualquer forma. Ele consegue fazer muito bem isso daí com One Piece e com cenas que eu não lembro realmente ter visto, cara. Não sei se vai ter algum bugzinho aí com um lado aqui do meu chroma key, peço perdão aí se tiver, né? Novamente, é por causa da iluminação aí do dia, que às vezes não pega muito bem, eu não tô gravando de noite ultimamente. Mas isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do meu react. Se quiserem que eu traga, já como eu comentei, o outro vídeo aí do canal do Mugiwara, comentem aí, que quem sabe aí, se vocês comentarem, eu trago amanhã. Espero que vocês tenham gostado do meu react. Se gostaram também, não esqueça de deixar um like, inscrever no canal e ativar o sininho pra receber as notificações. E até a próxima. Falou!